Eu alto. Ele é chamado de base. E o número de cima, ele é chamado de exponente. Bom dia, todos estão me ouvindo? Sim, senhor. Eu vou deixar o áudio de vocês desabilitado. Quando vocês quiserem falar, só mandar aqui no chat que eu libero para vocês, tá bem? Daqui a pouquinho começa a nossa aula, né? Nossa primeira aula. Estou ajustando aqui ainda algumas coisas. Tá bom? Deixa eu terminar aqui.
Bom, enquanto o pessoal vai chegando, vocês podem ir me falando um pouquinho como é que vocês estão, se vocês estão tendo dificuldade em alguma coisa, quais são as dúvidas que vocês querem que eu tiro. Aí vocês podem desabilitar o áudio um de cada vez Sobre para muita coisa. poder ir falando. Tá bom? Primeiro, bom dia para vocês, né? Bom dia. Então, quem quiser falar primeiro, pode falar. Tá dando para me ouvir direitinho? Deixa eu ver aqui. Tá todo mundo conseguindo me ouvir? Sim? Calma aí, tio. Só vou pegar o livro rapidão. Tá bom, vai lá. O Arthur entrou agora. Qual página? Vai esperar. Ontem meu pai me comprou quatro Kinder Ovos. É. Mano, isso que tá o Kinder Ovo, velho. Tô imaginando. Mais gente entrando, a Bruna, a Natália. Pessoal, eu vou deixar por enquanto o áudio de vocês fechado, tá? Para daqui a pouco eu poder abrir e a gente poder conversar, certo? Beleza. Beleza? Beleza. Todos vocês conseguiram resolver todas as atividades certinho, entender a matéria de potenciação e radiciação? Não. Não, Vitória. Mas alguém conseguiu entender? Fazer eu fiz, mas entender eu não entendi. É, Entendeu, exatamente. não? Ô, tio, não consigo fazer extensões com esse negócio, não. É muita coisa. Consegue, não? Não. Aí, se você puder explicar de novo, eu fico muito grata. É verdade, Vou tio. explicar. Quais são as maiores dúvidas que vocês têm? Tudo. Beleza, Theo? É. Tipo, poder fazer expressão com tudo misturado. Pera aí, um de cada vez. Lembrando de fechar o áudio para poder falar. Eu tô vendo aqui pelo celular, só que eu também tô Oi? com o computador ligado, Ah, tá. É importante que vocês tenham o livro de vocês nas mãos, hein? eu tô com meu livro aqui, meu livrinho, que Tá aqui. Eu tenho dúvida, tipo, de resolver as expressões com tudo misturado, Ah, as expressões lá quando chega no final, né? entendeu? Isso, tipo, porque tem divisão misturada com várias outras coisas, aí eu me perco toda.
Vocês conseguiram entender direitinho a divisão? Isso, Vitão, isso. É importante também que vocês como é que é? Vocês conseguiram resolver as outras atividades, as expressões algébricas? Tá tudo igual, fazer eu fiz, mas entender não entendi. Eu também faço, mas algumas vezes eu me confundo. Se confunde? Falta de escola, né? Quem tá com saudade? Eu não aguento mais estudar em casa, eu quero que volte as aulas logo. É? Eu ainda tô meio com dificuldade em divisão com sinais diferentes. Ah, divisão com sinais diferentes. Mais alguém? Eu acho que vocês têm muito. Eu tô aqui no meu quarto. No meu quarto tem muita coisa pra me distrair. Eu vou tentar não me distrair da live. O negócio aí do bate-papo. Tá bom, Esther. Do lado tem as minhas TV lives, a minha coleção de Magiropone e a minha mochila da escola. Do outro lado tem o meu baú de brinquedos, onde está todos os meus. Tá bom. E tá aqui bom, na Esther. Minha frente está o meu computador. Cala a boca, Esther. Tá, Esther, eu vou te fechar aqui rapidinho para mim poder ouvir os outros, tá bom? Depois eu te coloco. Seu áudio, só o seu áudio. Pessoal, eu vi que vocês estão com dúvida nas expressões, né? Mas o conceito de potenciação e radiciação, vocês entenderam? O conceito, mais ou menos. Tipo, uma parte. Mais ou menos. Eu fico em dúvida na hora de fazer a extensão, porque eu me envolvo muito na hora de descer essas coisas assim. Quem eu tá falando? Eu tiro sinais do nada. Quem tá falando? Luana. Ah, Luana, você tira os sinais, né? Do além. Ou até número. Ah, tá. Eu vou mostrar aqui para vocês um pouquinho. Depois eu vou mostrar alguns exemplos de algumas expressões, tá bom? Então é importante que vocês tenham o livro nas mãos aí, que eu vou projetar para vocês. Já que vocês estão com dúvida nas expressões, essas aulas elas vão servir para justamente isso, para tirar as nossas dúvidas sobre a leitura que vocês fizerem, né? E depois as dúvidas que surgirem, eu vou estar tirando de vocês. Deixa eu abrir aqui uma expressão. Ah, na página 61 tem um exemplo. Deixem aberto aí. Todos acharam aí na página 60, 61? Sim. Deixa eu abrir aqui o meu livro online para vocês verem. Projetar para vocês e vou explicando, tá bom? Estão conseguindo ver aí o livro? Sim. Ó, primeiro que nós temos que fazer. Página 61. Abre. Tô vendo. Aí agora, preciso que todo mundo mute o áudio de vocês, para eu poder explicar. Nossa, bem mais fácil que não. E depois eu vou
abrir para vocês poderem fazer perguntas, um de cada vez. Tudo bem? Ok. Então, lá vamos nós, hein? Deixa eu só ver aqui. Isso, isso. Isso. Tá bom, vamos lá. Olha, para resolver uma expressão numérica que contenha operações de adição, subtração e multiplicação, deve-se obedecer os seguintes procedimentos. Vejam só, nós temos algumas regras para poder ser seguidas. Essas regras você já sabe, nós já aplicamos elas, mas nós vamos relembrar agora. O primeiro passo, a primeira regra que nós devemos fazer é a seguinte. Quando aparecerem parênteses, colchetes ou chaves, deve ser resolvido inicialmente as operações contidas nos parênteses. Toda vez que tiver um parêntese e tiver uma operação dentro dela, não importa onde ela esteja, nós vamos resolvê-la primeiro, tudo bem? Depois nós iremos resolver os colchetes, que é o resultado das operações dos parênteses. E, por fim, as chaves. A chave sempre vai ser no final, sempre vai ser a última coisa que nós vamos resolver. Aí o segundo passo, as multiplicações e as divisões são efetuadas em primeiro lugar. Nós sempre vamos resolver a multiplicação ou a divisão. Mas quem resolve primeiro, a multiplicação ou a divisão? Aquela que vier primeiro você resolve, entre a multiplicação e a divisão, tudo bem? Isso na ordem que elas aparecerem, sempre da esquerda para a direita, certo? E o último passo são as adições algébricas, que é a soma, que sempre no final vai dar a soma ou a subtração. Aí nós devemos fazer sempre desde o parênteses, aplicando as regrinhas de sinais, certo? Vocês têm aí as regrinhas de sinais em mãos? Peguem elas, porque é importante vocês terem sempre ela para poder aplicar corretamente. Olha só, nós temos aqui o exemplo de duas operações. Vou abrir aqui, nós vamos fazer primeiro essa daqui. Vocês estão vendo? Olha a nossa operação. 18, menos 18, menos 7, quer dizer que ele está entre parênteses aqui, porque o 7, o numeral 7, ele é negativo. Vezes mais 3, menos que o resultado dessa operação vai estar subtraindo por essa operação de divisão, que é mais 22, dividido por menos 11. Tudo bem? Eles estão entre parênteses por quê? Porque o menos com menos, ele não pode ficar junto aqui, no caso, porque os sinais, eles brigam. Tudo bem? Aqui, ó, eles irão brigar. Como nós vimos no passo a passo, nós temos que resolver primeiro a multiplicação ou a divisão. Nós podemos resolvê-las aqui, ó, sempre da esquerda para a direita. Tudo bem? Então, quem vem primeiro é a multiplicação. Olha só, nós vamos repetir o sinal e o número que vem antes, que é o menos 18. Vamos repetir a operação, que é o negativo aqui, ó. Então, é menos, ó, menos 18, menos o resultado da multiplicação. Agora, nós resolvemos a multiplicação. 3 vezes 7 é igual a 21. Agora, nós vamos aplicar as regras de sinais. Vejam só. Menos com mais na multiplicação é o quê? Menos. Então, nós vamos colocar que é menos 21. Repetimos aqui, olha, o sinal da operação, que é de negativo. Repetimos o negativo aqui embaixo. Agora, nós vamos resolver a divisão. Prestem atenção. Mais 22 dividido por menos 11. 22 dividido por 11 é igual a 2. Agora, na divisão, o mais e o menos aqui, o sinal de positivo e negativo, também vai dar negativo. Então, ele seria menos 2. Vejam só. Agora, nós temos uma outra operação. Vocês estão vendo aqui uma outra operação?
E essa outra operação, ela agora é uma adição algébrica. E nós devemos resolver essa adição algébrica. Mas antes de resolver, nós devemos fazer as regras de sinais aqui, ó. Nós vamos repetir o menos 18. Nós vamos multiplicar o sinal de negativo aqui, ó. O negativo da operação com o negativo do número. Então, vai ficar menos com menos é mais. Então, nós iremos colocar aqui o sinal de mais e repetir o número 21. Aqui, igualmente, olha, nós teremos que multiplicar os sinais, menos com menos, mais. E iremos repetir o numeral. E agora nós podemos resolver as adições algébricas. Olha, sempre da esquerda para a direita. Ou, se quiser juntar os sinais iguais, também pode. Igual aqui, ó, nós temos o 21, mais 21, mais 2, eles são iguais. Se nós quisermos juntar ele, também nós podemos. Mas nós vamos resolver passo a passo. Primeiro nós vamos resolver essa operação aqui, ó, menos 18 mais 21. Quem é maior? O mais 21, certo? Então nós vamos repetir o sinal de positivo. Nós vamos resolver agora aqui, ó. Se eu tenho 18 bolinhas de gude, na verdade, se eu tenho 21 bolinhas de gude e eu perdi 18, quantos que eu vou ficar? Eu fico ainda com, me resta ainda 3 bolinhas de gude. Por isso que vai dar mais 3. E quando nós repetimos aqui o sinal e repetimos o 2, nós vamos ter uma outra adição. Mais 3 mais 2 é igual a 5, certo? Conseguiram entender? Agora vocês podem perguntar um de cada vez para eu ver quais são as dúvidas de vocês, tudo bem? Tio, Vitória primeiro. Quando tem, por exemplo, uma divisão antes do parênteses e dentro do parênteses tem, tipo, mais, vamos supor, 4, menos 4 mais 5. Tá, 25. Aí a gente tem que fazer primeiro parênteses, mesmo assim? Antes da divisão tem o menos 4 e o mais 5? Dentro do parênteses tem um menos 4 mais 5 e antes tem uma divisão. Aí eu tenho que fazer primeiro o que está dentro do parênteses? Você sempre vai resolver a divisão. Mas só que eu acho que eu entendi o que você está falando aqui. Porque a divisão não está dentro do parênteses. Sim. Entre parênteses tem mais 5, né? Mais menos 4 e mais 5. Tem a divisão, parêntese, menos 4, mais 5. Fecha parênteses. Isso. Primeiro você resolve o que está entre parênteses. Olha aqui, a primeira regrinha. Olha, primeiro nós devemos resolver os que estão entre parênteses. Tudo bem? Então você resolve. Mais alguém? Tio, por exemplo. Pode falar. Quem falou? Não, pode falar. Se, por exemplo, na hora de tirar do parênteses, ali no menos 18, menos 7. Ao invés daquele menos depois do 18 tivesse o sinal de multiplicação ou divisão. Ia tirar no aqui, ó. Onde eu tô com o mouse aqui agora? Aham. Não, aqui se tivesse um sinal de multiplicação, você teria que resolver a multiplicação. Igual aqui, ó, que você tá vendo? Ó. Aqui o menos 7 mais 3. Então, você resolve sempre a multiplicação primeiro. O parêntese aqui, ele está porque ele menos 7, o 7 ele é negativo. E o sinal da operação aqui, a operação que ele vai ter que fazer depois, é a subtração, tá vendo? É a multiplicação. Conseguiu entender? Mais alguém? Um de cada vez. Tio. Oi. Pode ter um número com vírgula? Pode. Aí você vai ter que aplicar as regras da multiplicação com número com vírgula.
Vocês já viram? Não. Ainda não? É a do decimal? Não, uhum. Mais pra frente, então, vocês vão ver. Número com vírgula. Tá bom? Uhum. Mas, por enquanto, vamos focar só nos números inteiros. Mais alguém? Mais alguém? Não. Não? Então vamos lá. Todos fechando o microfone de novo para a gente poder explicar a nossa segundo exemplo. Deixa eu ver aqui o que vocês estão falando e já volto para cá, no chat, tá? Espera aí. Ô tio, nunca tem nada de bom no chat. Não precisa ler o chat. Ó, então eu vou fechar ele aqui. Ele ficou papiando no chat. É, por favor, não mandei mensagem no chat, tá? Me dá uma agonia essa bolinha no chat, aí eu fico clicando só pra ver isso. Nossa, na aula passada tinha mais 99. Tá, por favor, não mexam no chat, tá? Combinado? Não mandem mensagem no chat. Tá bom? Vamos voltar aqui, então, para o nosso exemplo 2. Vamos lá, para a letra B. A letra B já é um pouco mais fácil. Ó. Vocês podem achar que não, mas ela já é mais fácil, porque está tudo dividido entre parênteses, olha. Parênteses, colchetes e chaves. O que nós temos que resolver primeiro entre parênteses, sempre da esquerda para a direita. O primeiro que está tendo aqui, ó, é o primeiro parêntese, olha. Mais 15. Quando não aparece o sinal, é porque ele é positivo. Mais 15 menos 28 dividido por 7. Não quer dizer que o 28 ele é negativo, mas esse menos é um sinal da operação, que vai ser a subtração. Então, primeiro nós temos que resolver aqui, ó, entre a subtração e a divisão, nós resolvemos a divisão. Nós resolvemos a divisão, 28 dividido por 7. Nós repetimos o 15 e o sinal de negativo aqui da operação e colocamos o resultado, que vai dar 4. Aí nós partimos para resolver os outros parênteses. Vamos resolver esse primeiro parênteses que está aqui, ó. Novamente, nós temos mais 12 menos o resultado da divisão, que é 35 dividido por 7. 35 dividido por 7, 5. Repetimos o 12, repetimos o sinal aqui de negativo e colocamos o 5. Depois, nós vamos resolver o outro parênteses. Olha só, e esse parênteses ele está fechado no colchetes aqui, ó, esse primeiro aqui. Resolvemos a multiplicação primeiro. E repetimos o sinal que está, o número que estava na frente, menos 4, mais o resultado da multiplicação, 24. Repetimos o sinal aqui, ó, da operação, que é o menos. Nós vamos resolver o último parêntese. Resolvemos quem primeiro? A multiplicação. Resolvemos o resultado da multiplicação e colocamos aqui. Repetimos o número que estava antes e colocamos o sinal, o resultado da multiplicação. Aí aqui surgiu uma nova operação. E agora essa operação aqui já é uma adição algébrica. Não tem mais multiplicação e divisão, porque nós eliminamos todos. Vejam só. Resolvemos o primeiro parênteses. 15 menos 4. 15 menos 4 é igual a 11. Agora nós repetimos o sinal de negativo aqui da operação. Lembra dele que nós vamos descendo com ele. Colocamos as chaves e vamos resolver agora os que estão entre parênteses, no colchetes. Olha, 12 menos 5 vai dar igual a 7. Resolvemos o primeiro. Repetimos o sinal de subtração. E vamos colocar aqui, ó, menos 4 mais 24 é igual a 20. Temos agora um colchetes aqui para a gente poder resolver depois. Resolvemos o nosso último parêntese, repetindo o sinal de subtração aqui. Ó. 6 mais 5 é igual a 11. Então, nós colocamos aqui. E agora nós temos o colchetes e as chaves para poder resolver. Vamos repetindo. Nós vamos repetir o 11 até terminar as chaves.
e o negativo também. Nós vamos resolver o que está entre os colchetes. Nós vamos aplicar a regra de sinal aqui. Vamos aplicar a regra de sinal. E vamos depois resolver a operação. Certo? 7 mais 7 menos 20. E repetimos o 11 e jogamos os sinais deles aqui. Ó. Menos com mais vai dar menos. Então, nós temos aqui o 11 menos as chaves, menos o resultado da primeira operação, que foi menos 13. E o resultado da segunda aqui, ó, da multiplicação, vai ser menos 11. Agora, nós podemos resolver o que está dentro da chave. Sinais iguais, nós somamos. Então, vai dar 13 mais 11, 24. Nós colocamos aqui, ó, menos 24, porque nós ainda temos o sinal de negativo aqui ainda para poder multiplicar. Multiplicamos os sinais, vamos achar uma adição. E, por fim, nós terminamos. Certo? Então, um de cada vez novamente, me digam as dúvidas de vocês. Todo mundo entendeu? Sim, tio. Sim. Todo mundo entendeu? Então, a gente pode passar para o próximo conteúdo? Sim. Pode. Olha só que legal agora. Vocês já tinham visto radiciação? Ou potenciação? Uhum. Eu já tinha visto. Tinha visto. Potenciação, sim. Já radiciação. Tinham visto? Uhum. Eu vi estudando para uma prova aí, mas só que aí eu não caí a expressão gigante com radiciação. Triste. Pois é, a potenciação é uma redução da multiplicação dos números iguais. Em vez de a gente ficar multiplicando eternamente aquele número lá, repetindo aquele número um monte de vezes, nós utilizamos a potenciação. Deixa eu abrir o livro de vocês aqui, olha. Que tem também um exemplo. Se eu não me engano, está na página 63. Abram aí na página 63. Aqui, eu acho muito fácil. Você achou muito fácil? Uhum. Fácil caramba, pô. Não, radiação ou potenciação? Muito fácil. Os dois? Quem teve dúvidas na potenciação? Acho que vocês tiveram mais dúvida nas propriedades, não foi? É, nas propriedades. Mas ela em si tá... Oi? Nas propriedades mesmo. Ah, sim. Ah, tio, eu não tive dúvida, não. Oi? Eu não tive dúvida, não. Aqui é muito fácil. Olha a preguiça, hein? Você achou muito fácil? Aham. Mais alguém? Pra mim não é mais dúvida. É meio que eu não consigo fazer na hora de tirar os números. Cala a boca, não consegue. Na hora de descer que eu me confundo só. Ah, sim. Eu só tenho que fazer 1 milhão de vezes até você conseguir. É isso aí, Arthur. Tem que ir treinando. Vamos lá, olha. Vocês sabem por que é importante a gente perceber o conceito aqui da potenciação? Porque a raiz, a radiciação, ela é o inverso da potência. Certo? Se vocês entenderem isso, vai ficar bem simples. Você está vendo esse 729 aqui, ó? Uhum. Prestem atenção agora, hein? Ó, nós temos aqui a nossa base 3. E nós temos o expoente 6, porque o 3 ele é multiplicado 6 vezes, não é? Uhum. Se nós colocarmos uma raiz aqui, ó, façam de conta uma raiz. Que existe, que tem uma raiz aqui. Deixa eu ver se eu consigo colocar aí para vocês. Ó, você clica aqui, ó. No View Options. Uma raiz. É. Temos uma raiz aqui. A raiz ela é composta pelo quê? Pelo radicando e o radical. E aqui em cima, ó, fica o índice. E o resultado disso daqui vai ser a raiz.
Se nós falamos que 3 elevado à sexta potência é igual a 729, então, o expoente ele se torna índice. O expoente ele se torna índice. A potência se torna o radicando aqui, o radical. E o resultado que vai ser a raiz é a base. Vocês concordam? Sim. Viram? Sim. Porque a raiz, ela não é o inverso da potenciação? Uhum. Então, 720, a raiz, nós vamos dizer assim, a raiz sexta, 729 é igual a quantos? 3. 3. 3, porque 3 multiplicado 6 vezes é igual a 729. Certo? Então, nós vamos aqui para o próximo. Deixa eu fechar aqui rapidinho para ver a carinha de vocês. Alguma dúvida sobre essa explicação? Não? Não. Vocês tiveram mais dúvida nas operações, né? É, e esse negócio... Ah, esqueci o nome, mas... As propriedades. Ah, teve... Não é aqui do livro, só teve duas atividades. Oi. Do livro. Tiveram duas atividades do livro suplementar que eu e a Vitória, a gente tentou pra fazer junta. E a gente não conseguiu fazer. É. Que é a C. Que é a C e a 8. Qual que é? A C e a 8 do livro suplementar. É, são as únicas que eu não consegui fazer. Que a C faz. de qual? Página. Suplementar de matemática. Página, então. A letra C de qual página? A letra C. Da atividade 11. Ah, da atividade 11. É, deixa eu... Vamos fazer o seguinte. É, deixa eu abrir aqui para vocês. Eu vou projetar elas aqui para tirar dúvidas de vocês. Porque as outras atividades eram fáceis. Tipo, as outras contas eram mais fáceis, mas as que a gente não conseguiu fazer de jeito nenhum. Tá bom. Eu vou projetar aqui para vocês poderem ver. Da página... Primeiro nós vamos fazer a 8, beleza? Página 40. Puxa. Página 40. Estou abrindo aqui já. Sabe o atendimento da mamãe? Só um minutinho. Oi. Já fiz a página 40 toda. Já fez a 40? Uhum. Mas vamos só tirar as dúvidas das meninas aqui. Também, tio. Sei. Fiz tudo. 40. Aqui. Vamos lá? Uhum. Vamos lá. Olha só. Vamos ler a pergunta aqui, ó. Vou ler a pergunta para vocês. Tá. Sejam x, y e z os números inteiros que tornam as seguintes expressões verdadeiras. Olha lá, 27 elevado a x que é igual a 81. Aqui, ó. 27 que é igual a x, que é igual a 81. Calculo.
Depois, 2 igual a y é igual a 8. E aqui nós temos uma potência de potência, que é 2 elevado a z elevado a 2, que é igual a 256. Aí ele quer saber a soma de x, y e z. Você vai ter que achar o número aqui, ó. O númerozinho que está aqui em cima. Arthur, você quer ajudar a gente, Arthur? Quer participar? Como que você fez essa daqui? Calma. Eu, tio? É. Nossa, calma aí, então. Tá. Pera, mas é do livro? É do livro ou é do outro? Da atividade página suplementar. Página. Porque, olha só, vamos, tá, vamos fazer aqui o seguinte. É do livro, essa aí tá... Calma aí que eu tenho que pegar. Tá lá embaixo. Tá, olha só. 2 elevado a y deu igual a 8. Qual o número que... Ele... Qual o número... É, o 2 elevado a qual número vai ser igual a 8? 4. Quatro ou três? Então nós já sabemos que o Y ele é igual a 3. Sim. Agora, qual o número? Aqui. 27. Qual o número elevado a 27 que vai dar 81? 4. Mas é 81 ao cubo, tio. Não é 81. 81 ao cubo é quantos? Não sei. É um número bem grande. Ah, você usa a raiz de 81. Da potência assim. Ai, gente, então é 9. Eu fiz ao quadrado no meu caderno. Tô vendo aqui e no meu deu 500. Ignora meu cálculo. Não, fala com ele. Ai, tio, já peguei. Mas eu não sei se eu fiz, não. Calma aí, vou olhar. Tá. Arthur Francisco. Vai lá, Arthur, você fez. Eu sei que você fez. Tem que pegar o código aqui, ó. Tem que pegar o código aqui no meu. A sua aqui, o pau letra, Arthur. A minha 7. Deu a letra A? Não, fiz, não. É. 2, 7. Quais números que você achou aí em cima? 9, 3. Foi elevado a 4, elevado a 3 e elevado a 4. Tá certo? Vocês ótimo. Deixa eu ter um elevado a 3 aqui, a raiz quadrada? Uhum. Oi? Ai. É para calcular quanto é 81 elevado ao cubo? Não. Não, você só precisa achar aqui, ó. Ô, tio, que página é essa? É da página 40. Do livro suplementar, é atividade 40. É da página 40. Sim, pô, eu tô nela, mas não tá aparecendo isso daí. É porque você não tem. Ah, tá. Ah, isso é a resposta? Não, é. Claro. Ah, eu mandei a resposta para vocês lá no Alunos Book. Todo mundo tá acessando o Alunos Book? Sim. Eu ainda não, tio. É porque meu Alunos Book. Eu tô. Isso de acessar todo dia. Eu acesso uma vez na semana. Tem que acessar, porque tem um prazo das atividades para poder entregar, hein, Zaya? Antes eu não tava acessando, né? Porque eu não tava conseguindo acessar. Mas só que aí, depois, quando eu acessei, tinha um monte de atividade. Fiquei 2 dias inteiros estudando para eu poder recuperar o tempo. Só não tinha pode deixar as atividades acumular. Tinha um monte de atividades. Tio, mas a resposta disso aí tá lá no book? Tá. Ah, hoje era o dia de entregar. Aí eu coloco as respostas sempre no dia de entregar. Então, não, olha, tio, tá aqui. Olha, eu preciso. Olha, tia, tá aqui, eu fiz. Oi? Eu só não fiz. Tá aqui, precisa não enviar por e-mail? Eu só não. Aí não envia, vocês não enviam por e-mail pra eu saber quem fez. E pra ver se tá certo. Tio, tá. Eu já te enviei por e-mail. Você. Se você viu, você pode ter visto que. Eu mandei na também. Na C e na D.
da 11. De qual? É uma fração no meio. Sim. Qual C e D? Eu me empolguei muito nessa. Aí eu usei uma calculadora. Aí a calculadora deu isso. Na página 41? É. É, então, é a C. Se eu tenho a D, eu consegui fazer. Eu mandei. Parabéns. Eu mandei por e-mail isso ontem, tá? Não sei se você recebeu, mas eu mandei. Eu não vi, é uma pressão. Eu vou entrar para poder ver, tá bom? Eu mandei pro Thiago. Olha! O quê? O Tio tem pressão, gente. Meu Deus. Oi? A minha deu errado. Por quê? Lara, B, a minha tá certa, eu fiquei chocada, tô passada. Não, a minha tá errada. A... Toma, deu certo. Eu sabia que essa daqui tava errada. Eu tô passada. Deu. Gente, eu nem vi que resultado deu a mim. Eu vou tocar também, você pode ver pra mim. Bem, as... lembrando que as respostas já estão no Alunos Book, tá? Ei, uma calculadora pra mim. É, alguém sabe de que é a próxima aula? É de inglês. É inglês. Acho que é inglês, tá quase na hora, né? Ah, tá, eu tô na D, peraí. Ah, tá. Ei, vamos resolver aqui, depois vocês copiam, que as respostas não estão lá. Peraí, Isaia, vamos aqui, rapidinho. Já que vocês tiveram dúvida. Tio, eu posso ver quanto que deu a D? Quanto que deu a D? A D, eu acho que eu não coloquei aqui. Ah, depois eu vou enviar para vocês, tá bom? Tá. O meu deu mais certo. Ai, gente, bateu uma tontura aqui, que Deus é minha. Ai, ou amanhã eu resolvo ela com vocês, tá bom? Ok. Tá. Uhum. Ô, tio, você pode ir na 7 lá? Eu tive dúvida, eu não consegui fazer. Na 7? Eu tava, tipo, dúvida. É 7, da página 40. A 7 eu e a Vitória a gente fez na chutada e deu certo. Na verdade é 6, né? Porque eu esqueci da metade de 12, mas tudo bem. Vocês viram? Olha, vou ler a questão aqui. A quinta potência de um número cujo cubo é 27. Qual é o número elevado ao cubo é 27? 3. Não é? Somada pelo próprio número, resulta em um número par. Eu acho que é entrar em uma região. Então, 3 mais 3 é igual a quantos? 6. Isso aí. Que droga! A minha tia deu do 3 aí, eu. Peraí, onde tem esse 3? Tá bom, meu copo tá errado. Tá bom? Vamos voltar lá na 11. Na 11, na letra C. Não vai. Primeiro, nós aprendemos lá que deve ser resolvida as potências e as raízes, né? Agora, nas expressões algébricas. Uhum. Isso. Aí, tem aqui, ó. Ô, tio, é tipo mais ou menos as expressões que eu tenho dúvida. Igual a C. Tio, tá explicado por que eu errei. Agora eu já sei. Qual é a equação? Deixa eu abrir aqui o livro. A equação está aqui, ó. Essa equação aqui que nós temos que resolver, ó. Essa equação aqui. Ó, 3 elevado à quarta é igual, dividido por 27... mais raiz quadrada de 64 mais 6 elevado ao quadrado. Isso tudo fecha parênteses, elevado ao quadrado. Então, esse parêntese aqui no final, se nós acharmos todos ele aqui, ele tem que ser elevado ao quadrado. Dividido por 13 mais 0 elevado a 103, dividido por 1 elevado a 103, vezes 2 elevado ao cubo. Aí fecha o colchetes. Vezes a raiz quadrada de 625. Descobri por que errei. Menos 4 ao quadrado. Agora nós vamos lá para as respostas.
Vamos resolver a equação. Ó, 3 elevado a 4 é igual a quantos? 21. Aí nós dividimos aqui por 7. Aí aqui, dentro da raiz, tem uma potência. Oi? 3 elevado... Ah, esquece, nada. Ó, o 36, o 6 elevado ao quadrado é igual a quantos? 36, não é? Uhum. Sim. Isso. Aí nós repetimos o 13 e o 0 elevado a qualquer número é 0. Vai fazer o quê? E o 1 elevado a qualquer número é 1 também. E o 2 elevado ao cubo é igual a 3, é igual a 8. E aqui nós temos a raiz quadrada de 125. Do 625. Igual 25. Oi. Que hora que acaba a aula? 5 minutos. Ah, tá. Lembra? Oi. Quando você está multiplicando potências? Tipo, você tem o 1 elevado a 1 bilhão e o 2 elevado a 1 cubo. Não ia passar o 1 bilhão do 1 para o 2? Não, é porque eles são de bases diferentes. Quando a base é diferente, você resolve a potenciação. Ô, tio, você pode tirar uma dúvida? Por exemplo, dentro de um parênteses, tem, vamos supor, 3 mais 2 elevado ao quadrado, aí fecha parênteses, e tem um 2 lá em cima também. Poxa. Aí eu tenho que resolver... qual número eu falei? 2 elevado ao quadrado? É 2 elevado ao quadrado primeiro ou eu tenho que somar os dois, as duas potências? Não. Primeiro você resolve o 2 elevado ao quadrado, que vai dar o quê? 4. E diminui pelo número que você falou que estava dentro do parênteses. Aí ele é elevado a outra potência que está lá fora, porque as bases são diferentes. Só vai aplicar a regra de potência quando as bases foram iguais. Assim como a da multiplicação e a divisão. Só quando as bases são iguais. Resolve a potência. Como agora não dá tempo, na outra aula você pode explicar tipo, as propriedades de bases que não são iguais de potência? As bases não são iguais, você resolve a potência. E depois você faz o cálculo. Só você resolver a potência individual. Ah, tá. Igual aqui, quer ver? Olha. Deixa eu te mostrar aqui para você entender. Ó. Tá vendo aqui? Que daí escrava. Deixa eu colocar aqui. Tá vendo aqui, ó? Uhum. Esquece a raiz. Faz de conta que não tem a raiz. Tá? É. 64 mais 6 ao quadrado. Uhum. 64 mais 6 ao quadrado. Primeiro a gente resolve a potência. Vai dar 6 vezes 6, 36. Se tiver como fatorar esse número aqui e deixar na mesma base que esse, você também pode fazer. Mas digamos que eles não são iguais. Igual aqui. Você resolve a potência e depois soma normal. Conseguiu entender? Sim, consegui. Tudo bem? Beleza? A nossa próxima aula é quando? Eu acho que é... Tio. Acho que é quinta-feira, né? Quantas aulas a gente tem junto, tio, na semana? São 3. 3? Isso. É, matemática. A aula é dia... Calma... Quarta, tem... Pera, deixa eu me localizar. Não, peraí, amanhã tá. Amanhã tem, a segunda aula. Tio, na próxima aula você pode... É quarta-feira. Só me lembrar de... divisão com sinais diferentes. Eu ainda tô... Eu acabei esquecendo um pouco de divisão com sinais diferentes. Olha, divisão com sinais diferentes é a mesma coisa que você fazer a multiplicação. De sinais. Você faz a divisão e você multiplica os sinais. Aí o resultado... João!
É bem fácil. Que é isso? Tem menos 3 vezes mais 4. Aí tem o menos e o mais, aí vai ficar menos, e aí você multiplica o 3 pelo 4, né? Ah, valeu. Mas, tipo, e a divisão mesmo que eu acabei esquecendo? É a mesma coisa. É, mas é essa propriedade. Ah, valeu. Acho que alguém colocou o que não era pra colocar, hein? Marina fica brisando na aula. Não fiquem mexendo, tá? Hein? Então a gente tem que terminar a nossa aula, beleza? Fiquem em casa nessa quarentena. Estudem bastante. E acho que quarta-feira nós estaremos juntos de novo. Vou relembrar as propriedades, isso que vocês pediram. Uhum. Ou a gente já pode falar sobre circunferência? Não. Fala desse troço aí, porque não tem de menos nenhum isso. Tio, tomara que tenha mais atividade de desenhar circunferência. É muito legal. Não. De nada. A Cristina deu um mic ali. Né? Não. Caramba. Só eu que vi o resultado dessa... Então, tá da bom, última então. Atividade, deu um Mickey na circunferência ali. Mickey. É, tá na correção, virou um Mickey. Uh-huh. Aham. Então tenho que terminar a aula. Tchau pra vocês, um abraço e até mais. Tchau. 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 Meu Deus.